Boa tarde, meus amigos do canal Dani Eletrônico, tudo bom com vocês? Eu me chamo Dani Falcão, eu quero dedicar esse vídeo aqui para os meus amigos inscritos no canal e especialmente para o Marcos, aí, um inscrito que pediu ajuda como construir um carregador para ele carregar as baterias dele de 60, 75 amperes e assim sucessivamente. Então eu vou construir um para vocês aqui, meus amigos inscritos no canal, através desse no-break velho aqui nós vamos construir o nosso carregador de bateria, beleza? Deixa eu abrir ele, passar para você o que, que nós vamos fazer. Eu adiantei algumas coisas aqui, que é para o nosso vídeo não ficar tão demorado. Ele já está aberto. Deixa eu pegar essa alcinha aqui, ó, era o que prendia a bateria aqui dentro. Deixa eu mostrar, retirar para vocês. Pronto. Aí, ó, esse aqui é o trafo do nosso no break. Eu já retirei o circuito daqui, que retirei para botar na sucata, ele não prestava mais, ele queimou aqui a placa. E aí, mas o trafo eu já fiz o teste e ele tá bacana. Bom, vamos lá, deixa eu falar para você um pouquinho desse trafo aqui, ó. Aqui, para quem tem um trafo igual, que esse trafo é igualzinho do Marcos, um amigo aí que pediu ajuda, pessoal. Esse fio aqui, ó, esses quatro fios é o primário, onde você vai fazer a ligação dele 110-220. No caso, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, esse fio preto e esse amarelo, a minha energia aqui é de 110 volts. Então eu estou fazendo a ligação nele, tá? Mas se for 220, você vai mudar o fio. Eu isolei aqui porque eu não vou utilizar, beleza? Agora vamos para o secundário dele aqui, aonde nós vamos trabalhar. Eu já retirei esses outros fios que nós não vamos utilizar, depois só é isolar bonitinho. O que nós vamos utilizar para recarregar a bateria são esses dois, ó, o branco e o azul. É os que nós vamos retificar, pessoal. Esse outro aqui, ó, eu decidi utilizar ele também. Para que que eu vou utilizar ele? Eu vou utilizar ele para carregar baterias de 9 volts, beleza? Mas não é aquelas baterias que você compra de 9 volts, não. É as minhas que eu crio aqui com bateria de lítio. Eu crio bateria de lítio de 9 volts e que ela é 1 ampere de corrente cada uma. E então, essa daqui é o suficiente para recarregar minha bateria. Eu já coloquei aqui, ó, o conector aonde eu coloco ele para recarregar a bateria. O diodo que eu vou utilizar para retificar ele, retificar tanto esse aqui como a ponte que nós vamos fazer. Deixa eu mostrar para você aqui, ó. Ó, essa é uma ponte retificadora. Deixa eu mostrar para você direitinho aqui. Uma ponte retificadora de 6 amperes. Beleza? Aqui a corrente alternada e aqui a contínua. Beleza? Mas essa ponte aqui trabalha bacana para utilizar aqui. Já tá feita. Ela já está feita, é só colocar aqui, mas eu não vou utilizar ela. Eu quero fazer uma ponte com esses diodos aqui, ó. Esses diodos de 6 a 10. 6 a 10 amperes, ou seja, ele é um diodo muito bacana para fazer, para retificar a nossa saída de energia aqui, ó. Beleza? Que vai recarregar a nossa bateria. Bom, o cabo, como eu disse para você, eu já deixei adiantado para o vídeo não ficar muito grande. Esse aqui é o positivo que vai sair, esse aqui é o negativo e esse aqui é para ligar o LED aqui, indicador para quando ela for funcionar aqui, ó, tá vendo? Chave liga, desliga, do próprio no-break que eu estou usando, e coloquei um voltímetro aqui para monitorar a carga da bateria. Aqui o cabo negativo e o cabo positivo já estão com as garras jacaré aí conectadas, beleza? Vamos lá então. Tô colocando também esse cooler de refrigeração, ó. Ele é 12 volts, 2 watts, beleza? Eu coloquei aqui uma... Como eu deixo a minha bateria sempre carregar até 14 volts, 14.2, eu coloquei uma resistência de 10R aqui no nosso cooler, beleza? Para evitar ele queimar, para alimentar um pouquinho de corrente, 1 watt de potência, essa resistência, beleza? Então vamos começar. Para você tirar, né, só para tirar a dúvida, se for 110, liga aqui, 220 é o outro, tá ok? E a minha 110 eu vou ligar aqui. O fio aqui no secundário que nós vamos utilizar para fazer o carregador é o azul
e o branco. Esse aqui você não precisa usar, se você não quiser, pode isolar ele. Eu vou utilizar ele para fazer o carregador de bateria de 9 volts que eu coloquei aqui, beleza? No final você vai ver o teste tudo. Vamos começar então com a nossa ponte retificadora. Olha só como é que a nossa ponte vai ficar. Esse aqui é o negativo, esse aqui é o positivo, beleza? Anodo, cátodo. Deixa... Eu vou montar ela bacaninha aqui pra você e vou já lhe mostrar como que vai ficar. Bom, pessoal, aqui a nossa ponte, ó, já está pronta, beleza? Ó. Aqui a entrada... Aqui a entrada AC, né? A corrente alternada. Aqui um dos fios onde nós vamos colocar. Aqui o outro fio. E aqui vai ser a saída positiva e aqui a negativa, beleza? Vamos colocar aqui e fazer um teste para você ver, tá vendo? Diodo de 6 a 10 amperes. Tudo bonitinho. Vamos fazer a ligação nos dois fios aqui. Vamos ligar agora. Bom, pessoal, aqui a nossa ponte já está montada. Tá pronta, tá vendo aí? Que nós fizemos com o diodo. Aquela que fizemos com o diodo aí de 6 a 10, tá vendo? Aqui entra um fio do trafo, tá vendo aí, ó, o azul, entrando aqui nessa parte do diodo, o fio branco entrando no outro lado do diodo aí, ó, beleza? E aí, tá feito, já tá sendo retificada a nosso carregador com apenas os dois fios do trafo do no break, tá vendo aí? Então, qual é o próximo passo que nós vamos fazer agora, pessoal? Lembrando mais uma vez para você aqui que eu vou trocar de bateria aqui, que a câmera ficou com a bateria fraca, e eu já volto, tá? Pra gente fazer a segunda parte do nosso vídeo aqui, beleza? Que é o teste. Pessoal, estamos aqui de volta. Tá aqui, como eu tinha dito para você, a nossa ponte retificadora, o fio azul do nosso trafo, ó, ligamos aqui, o fio branco ligamos aqui, ó. Beleza? E aqui, ó, vai ser a saída negativa e aqui a saída positiva, beleza? Vamos fazer um teste aqui, ó. Tá aqui a minha garra jacaré do meu multímetro aí, ó. Nós vamos ligar aqui no negativo. O positivo nós vamos ligar aqui no positivo. Beleza? Voltando aí, ó. 14 volts, beleza? 14 volts. Deixa eu desligar aqui pra você ver, ó. Desliguei a chave, desligou o trafo, beleza? Aqui, ó. Vou ligar novamente e voltou os 14 volts para você recarregar a bateria do seu carro tranquilo. A bateria de 60 amperes, eu já fiz o teste aqui com a bateria de 60 amperes, o trafo chegou a esquentar um pouco, que é normal, ele está em trabalho. Mas para auxiliar eu coloquei o cooler, tá vendo? Bem embaixo da caixa ali tá o cooler jogando o vento em cima dele para refrigerar. Como eu tinha dito, esse outro fio aqui, ó, se você não quiser usar, você pode isolar ele. O importante é esses dois aí, ó, o branco e o azul, para você ter a tensão de 14 volts ali, ó. Aqui na saída você pode colocar também um capacitor. Eu não vou colocar porque eu não tenho. Esses outros fios aqui, ó, é apenas o fio do LED de indicação, todos na cor aí, ó, preto e vermelho. Todo que for negativo você vai ligar aqui, todos os fios positivos nesse outro. Aqui vai ser o fio da garra jacaré positiva, tá aí, ó. Nós vamos ligar ele, tá bem aqui, ó. E aqui vai ser o fio da garra jacaré negativa, que é a preta, beleza? E o nosso carregador já vai estar pronto. Eu vou fazer a solda das garras aqui e vamos já fazer o teste numa bateria, beleza? Vamos lá, aguarde aí. Bom, pessoal, aqui, ó, já está soldado, tá? O nosso cabo que vai para a garra jacaré, tanto o positivo quanto o negativo. Depois é só fazer a ligação dos outros fios aqui do LED, indicador, do meu voltímetro que eu coloquei aqui. Simples, simples, não tem dificuldade. Se você não quiser utilizar o voltímetro, não tem problema, pode ser só assim mesmo como ele tá, só o trafo, a ponte, as garras jacaré e o fio. Eu coloquei ali o voltímetro e um LED que é para indicar bacana. O cooler também, se você... Eu recomendo você colocar um cooler, porque for carregar uma bateria de 60 amperes, de 70 amperes, o trafo vai esquentar um pouco, beleza? E o cooler vai refrigerar bastante ele. Beleza, pessoal?
Então tá aqui, ó, já tá feita a ponte, o fio branco e o fio azul, valeu? E vamos pro teste aqui, ó. Essa bateria é de 7 amperes, ela já tá carregada, tá? 7 amperes, ó. 7 amperes, ela já está carregada. Tensão dela aí, ó, 12,89. Vamos ligar aqui o carregador, você vê pra onde vai a tensão. Ó, 16. Entendendo? E vai embora carregando, é porque ela já tá carregada, tá? Eu não quero fazer, deixar ela muito tempo. Deixa eu desligar aqui. E lembrando, esse trafo aí, ele tem uma amperagem muito alta. É por isso que a tensão da bateria subiu muito rápido. Então, para carregar essas baterias aqui de 7 amperes, 5 amperes, que é de moto, estando descarregado, você tem que deixar apenas 30 minutos a 20 minutos ela carregando. Por isso que é bom sempre monitorar. Olha só, como ela está com 13,22, só esse tempinho que a gente ligou aqui a carga. Ele é ideal para carregar bateria de 60, 70 amperes. A ponte não vai esquentar, tá, pessoal? Então, esse vídeo aí, eu quero deixar ele aí para o meu amigo Marcos, que tem um trafo igualzinho esse. Marcos, se a sua energia for 110, você vai ligar lá. A ponte retificadora, o diodo eu já deixei aí, que é o diodo de 6 a 10 amperes, para fazer essa ponte aí, ó, para retificar, beleza? E é isso aí. Agora eu vou só montar, fazer a ligação do voltímetro, tudinho, e não tem erro, pessoal, beleza? Um no break velho que queimou, que ia pro lixo, eu peguei e aproveitei aí o trafo para fazer um carregador para recarregar as minhas baterias, beleza? E para carregar a bateria de 7 amperes, o pessoal, nosso carregador montadinho aí, ó, já, ó, o voltímetro 12,6, que tá nossa bateria aí, ó, que nós vamos fazer o carregamento de bateria de 60 amperes, beleza? Aí, ó, e aqui a bateria de 8, ó, que eu lhe falei, ó, de aquele outro fio que eu liguei para fazer o carregamento da de 8 volts. Deixa eu ligar o nosso carregador, carregando a bateria, ó, 13,5, e vamos lá ver a de 8 volts também, carregando também a de 8 volts, ó, beleza? Pouquinho que você vai já ver ela recarregando. É um sinal agora que carregando a bateria, bacana. O cooler está refrigerando nossos diodos, o trafo também. 13,90, porque essa bateria também não está descarregada de 60 amperes. Deixa eu desligar de 60 aqui pra gente ver a de 8. Aí você viu aí? Olha só a tensão aí, ó. Ó. Viu? Olha agora a outra de 8 volts carregando. 8,4, 8,41. Carrega duas baterias ao mesmo tempo com o nosso trafo de no break. Valeu, um abraço aí, pode curtir, compartilhar e até a próxima, meus amigos.